Peraí. Bom, galerinha, mudando agora um pouco aqui o foco da live. Já tá em 2 horas e 43 minutos. Vamos jogar agora um Rocket Leaguezinho, né? Padrão. Lembrando que a live vai toda pro canal, sem corte, sem nada. Então vamos que vamos. Eu tô pensando, tem nenhuma cor assim, tipo, meio que fica brilhando, tá ligado? Tipo, luz, tá ligado? Você não tem pra doar aí, não? Não tenho, meu irmão. A que eu tenho, do carro que eu tenho, que ela fica sem, eu roubei e surf. Vou do surf, ah, não tem nenhuma, tio. Essas cores aqui que foi colocando no carro normal, velho. Head and shoulder. La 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 la. Qual que você roubou do surf? Essa aí tá aí no meu carro. Essa? É. Olha no meu carro, você vê que ela faz uns bagulho. Ah, vi já, vi. Aí a única. É, eu tenho O essa Gabriel. e a única que eu tenho mesmo. Essa aqui, ó. Deixa eu ver. Você usa ela bastante? É, na verdade, eu só tenho ela, tá ligado? E o. Ah, tá. Tá do coisa. Deixa eu ver aqui no inventário. Eu não tenho. Deixa eu ver, vou personalizar ele aqui. Deixa eu ver se. Opa, peraí. Se eu tiver duas igual aqui, que eu acho que eu vi que eu tenho. Ah, mas não é da. É de um carro mó velho. X-Devil. Carro mó feio, velho, horrível. Qual que é esse X-Devil? Vamos ver. X-Devil é esse aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Qual? Aqui. Esse? É. Essa cor. Não entendi. Essa daí que você roubou de surf ou essa aí que você tem? Ou essa aí que você tem Não, esse aqui que eu duas? tenho. Tem duas dessa? É. Duas pra mim. Vou usar nesse carro aí mesmo, foda-se. Carro mal velho, deixa eu te chamar pra convidar pra trocar. Ah, cara, eu recusei. Fazer de novo. Convidar pra trocar. Espera aí, que eu acho que eu comi bola, ó. Pera aí, deixa eu personalizar o carro, porque eu acho que não é esse carro aqui. Ele que é que deve, deixa eu ver. Não é ele, não. Mano, é pra esse aqui, ó. Pra qual? Pra Esse esse. daí. É comi bola, é pra esse aqui, ó. Mas essa cor aí que tá brilhando assim, pensei que era outra. É, mas que essa cor é da hora. Eu vou dar ela pra você, dá pra você customizar da hora. Demora. Ok. Deve. Deve. Pera aí. Meio, aceitei. Não, não, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Essa Tem uma do carro e X-Dagger Jäger. aí. Jäger. Mano. Isso mesmo. Valeu, Tadeu. Troca foi feita com sucesso. Mano, eu vou apagar essa. Como é que eu apago essa pré-definição? Pré-definição aqui é uma bosta. Como que foi pra instalar ela?
Tem que selecionar o carro lá, o X-Dev. Qual que é? X-Dev, X-Dev, entendeu? Ah, é assim, né? Nem tem o Jäger, tinha cintura dele. Ah, se fosse pra todos, mano, isso é uma da hora. Vamos usar o que tem, né, aqui. Acho que tem outra coisa dele aqui. Essa aqui que eu roubei do surf. Pera aí que eu não tô vendo. É uma que fica fazendo um negocinho. Essa Ah, eu vi, viadora eu eu vi. ganhei. Ah, eu tenho. Ah, essa do Superman é DLC, não dá pra dar. Voltei. Ô, vai que tem um monte de puta. Convida. Ah, convida seu cu, filha da puta. Oxi. Ah, acho que eu vou voltar ao controle normal. Eu também. Ó, Gabi, você tem cor aí que dá uns par de bagulho aí pra doar ou pra emprestar? Tem pra emprestar aqui mesmo, pra você botar na blusa. Tomar no seu cu, pô, só tá no seu cu, essa porra. É sério, emprestar uma aí, Gabi. Fazendo um novo tatinho. Fazer primeiro o azul. Cadê, Guilherme? Prestei. Nossa, cara, que dor nas costas. Da hora. É louco, o pai tá fazendo academia, já vou mandar um vídeo pra tu. Não sabe, cara. O quê? Tô dando bola onde? O Kurt é bom, né? Eu falei, eu já volto, vou botar celular pro cara. Aí eu chego e ligo, vou mandar um vídeo pra tu. Vai, filha da puta. Ah, não vi. Mas é da hora o bagulho. Pra qual carro? Isso daí pra qual mesmo que carro? O que? Nossa, é muito louco essa cor aqui, mano. É, nunca mais vai ver. Zoando. Qual que é? Pera aí, rapidão. Distorção. Agora tem que colocar uma roda. Mas ele já não tinha? Porra. Não. É que esse carro do Superman misturado com o Flash. Superman é a força, flecha é a velocidade, seu otário. Dominus pesadão. Porra, agora que eu vi todos os meus carros vermelhos, tá com a roda do flecha. Ah, eu tava customizando isso aqui, esse Dominus. Beleza, aqui ficou pesado, agora aqui tá cagado essa porra.
Aí, porra. Você tá curtindo do horário? Você não testou? Essa flor bonita aqui, muito bonita. Que graça, não tem nada, velho, que caralho. Na borboleta, uma baiteira. Baitura, segue a cal e cala a boca. Segue a cal e cala a boca, nada a ver. O que você quer, nego? Vamos sacar de... Cadê? Ah, não. Aqui uma chapéu de cowboy com medo de seu bumbum. Tomar seu cu. Mas Gabriel comeu uma bolacha, velho. Como que você é encoia, seu filho da puta? Gabriel é mó encoia, nem dou os bagulho pra nós. Manda aí pelo correio, caralho. Como você é encoia? Eu vou puxar essa porra, hein? Tamanho do chapéu aqui é raro. Tamanho do chapéu. Esse me arrumou. Tem um banco e ele é raro pra caralho. Puxa, tá aí. Eita, porra, gente. É rixa, hein? Como é que solta o bagulho mesmo? Tá na loja. Tá na loja. Minha roda é rara. A minha é o que é minha? Não que eu tenho um jogo. Essa arena é mó, parece um... Sei lá, velho, um ovo amassado. Coloca na reta do gol, vai, coloca na reta do gol, porra. Vou congelar. E aí, trocar de lugar comigo, eu preciso. Vou pegar a bola, preciso pegar a bola. Ah, acabou um poder, gente. Peguei a porra na hora dela. O cara bate no mundo que não é uma cagada. Ah, olha aí. Beleza. Hoje não. Hoje sim. Meu. Olha esse gol do pai, ó, ó. Ah não, ele tirou, filho da puta. Boa, vai, vai. Pode ligar, não tá dentro. O cara me segurou com o cupom. Ah, não. Quando eu ia usar um poder. Meu poder era muito puxar também. Ah, o cara me segurou com o bagulho. Quando você faz. O que você faz, Gaio? Quando você tá chupando? Quando acaba o leitinho? Na moral, fica lixo, mano. Nossa. O cara tirou a bola, mano. Ah, de novo. O cara tirou a bola, mano, por esse pesquinho, mano. Corno. O cara tinha que desativar o spike, deixa eu pegar. Meu Deus,
Sai, filha da puta! O cara do ônibus vai ser tornado no inferno. Nossa, fiquei embaixo, confuso pra caralho. Nossa, velho, eu consegui na hora que nota, velho. Olha isso. Ih, tomando várias bicas. Não tem. Golaço da. Que? Conquista do Lutero congelado. Ó. Ah, foi nós dois que jogou muito poder. What the fuck? Tá na defesa. Alô, vou. Melhor na reta do gol, passa. Que travessão, meu irmão. Ah, o Craig não é lá no gol. Valeu. Acho que como assim, meu? Que eu chutei pro gol, você chutou de novo. Ah. O cara tá tentando roubar até o gol, porra, tá de sacanagem. Uma defesa. Oxi, eu tô entrando igual o carro. Nossa, joguei o filme. Não entendi nada, velho. Eu vim de a bola na frente do gol, o cara pegou contra. Ah, se eu tivesse bust nessa porra, vai na. Hoje não. Vou dar um murro em quem hoje? Nossa, todo mundo ficou com força? Todo mundo ficou com força, pega a ferramenta. Não é pra fim não, burro? Ixi, ferramenta, louco. Ferramenta. Ah, eu tô indo pro início. Não vai no... Não, tem que ir, porque agora é assim, porra, que tá procurando.
Da puta Kenner, é. Mano. Quem? O Asco tá me ligando. Ele quer comer sua bunda. Bunda. Eu tô jogando até agora. É. Você fica de meu pau? O quê? É. Vou jogar Rocket League, vamos. Ué, você não tem MP? Vai no cu. Escrota sua cara, mano. Deixa eu ver. Sai fora, velho, arrombado. Quer chupar uma bola? Maluco, rapaz. Quer chupar uma bola? Oi? Caraca, não sei, mas ficou tipo das uma até as quatro da manhã. Porra, mas nem é 4 da manhã ainda. Tá na frente. Que janela aí. Tá um bom. Ah, meu Deus, o Gabriel entregou um jogo. Ah, meu Deus. Oxi, você não falou chupa meu cu, mano. O quê? Ele falou chupa meu cu, mano. Você falou, tá vendo? Não falei, não. Clipa, clipa. Entra na Twitch e clipa da... o clipe. Ué, eu escutei como? Tá maluco? Que é assim, que é assim, que você falou que... Tá jantando duro e 50 da manhã. Ué, mas jantei, porra. E você que tá falando pro cara chupar teu cu aí, tá falando que você quer o Tadeu. Ah, como ele disse aí? Na defesa. É Kafka. O que? Você tá comendo lá? Kafka. Caralho. Ainda bem. Eu sabia disso. Mano, o Cleito, faz uns aéreos na monstro, velho. É porque ele dá uma vida no cu, tá ligado, Tadeu? Que? Ele dá uma vedada no cu e vai voando. Ah, ele faz isso mesmo, lá, lá, lá. Tá lá, lá. Boa, Cleito. Tá entra, pelo menos. Tá não, tá bom. Quando? Ah, não. Ele tá jogando no cu pra atrapalhar ele. Ele tá jogando no cu. Vai. Vai. Ó, o drag. Putz, não fica no meu time. Tô vendo que essa ali ia ser pra fora.
fazendo? O que o Gabriel tá fazendo? Apontei o forte. Mano, tá vendo o que eu vou ver? Verde de rato tudo aí. Olha esse gol, cara. Ok, falei. Sabe como é que é? Onde já tem muito vídeo do rato tudo aí? No YouTube. Sério? Lá no canal do Montalvão, tá ligado? Caralho! O santo. Não, mano, não sei muito de onde. Nossa, o cara não tá bem lá. Eu bati de novo da rola. Não, eu derrubei a comida todinha. Puta que pariu. Porra, ainda bem que senti um pouquinho, mano. Que engraçado. Porra, cola tudo. Foi engraçado, só tá saindo. Ah, onde que deu? Porra, minha capetinha tá no chão. Caramba, aqui. Nossa, porra, né? Onde? Eu não mato o carro. É junto. É o quê? Eu seguro agora, né? Eu seguro, não fugo não. Vai na defesa. Eu seguro e o Cleito fuga. Ah, tá bem, não é aqui não. Que viado. E a mãe do Gabriel senta. Que? Senta, senta. Perdi meu drone. Tava bebendo água, foda-se. O teu boca é de viado e eu vou estourar. Tá, mano, vai ser tudo. Eu tinha feito a fala assim agora. Cara, eu já te matei aqui, cara. Tira essa bola daqui, meu irmão. O Cleito. Oi. Que o vizinho vai mandar isso pra você. Caralho, tá com meu Deus, pô. Entendi. Não lembra, não? O João, mano. Tava tentando arrumar o amor de mim. Vai fazer uma retardada, viu? Caralho, que eu não moro.
Ah, cara, me travou, velho. Olha o gol, mano. Que feio, mano. Olha o gol, como é que feio. O cara travou, cara travou. Não, é verdade. É. Para chupar o do peito. Calma aí, Sérgio. Calma aí, rapaz. Reverse. O que é esse bug de reiniciar a votação? Sei lá. Que dor de cabeça no pâncreas. É tipo pá. É tipo pá. Renovar os votos, tá ligado? É tipo, todo mundo tem que ver o jogo da Gabriel, tá ligado? Ah, entendi agora. Você é maluco, hein? Cruzamento, tem uma barra desviada, né, mano? É que eu tô no seu bola, filha da puta, né, safado. É. Meu pau é bola, cara. Meu pau é bola, tá totalmente deposizando. Bom saber. Seu pau, meu pau. Ai. Caralho, o cara tem verme pra vir dos lens, velho. Tem versão preparada. Porém, ele é duro pra caralho. Tem inverno sombrio pro... Foda. Sim, pro Cardo, com raiva. Pega esse cruzamento com a mão. Conta muito tempo? 50 minutos, 50 minutos. Porra, vai tomar muito tempo. Nossa, que cagou. Cagou. O cara bateu em mim, cara, velho. Nossa, quer que eu clipe? Quer que eu clipe? Filha da puta. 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 Que se é que eu? Oh, que surubão, oh, que surubão. Isso vai atrapalhar. O que é que vai te atrolar? What? What? Esse eco do surubão. E só vai estar baixo. Tá melhor ou não tá melhor? Fala, TV. Fala. Vai na. Não,
Nossa. Meu Deus. Tá cego, tá cego. Repondo os carregadores! Mano, preciso morrer. Vai, pra cima, vou ficar na defesa, vai. Tá 20 segundos, tá 20 segundos. Os detectados continuam nessa zona. Olha isso, esses caras me batendo. Bate na mãe aquela porta. Olha isso, mano. Só por Deus, mano. Vai, Gabi, será que? Confia, porra! Olha esse vídeo, ó. Mano, olha o porroco dele. Se não fosse o meu porroco, eu só fodi o carro dele. Tô mutar o ar, tá defendendo. Olha. Mano, não tem como a pessoa mais responde, velho. Só vai ser. Já baixei pra caralho, velho. Esses caras podem de propósito no plano. Gabriel. Gabriel. Vai, tudo bem, né? Gabriel. Gabriel. Chama ele aí também. Só chama ele. Golaço. Porra! Golaço. Ô, Gabriel, pediu não. O Atos já arrumou lá, ó. Atos? Qual foi? Você é o filho da puta. Por que você mutou? Tava parecendo que eu tava jogando o quê, pô? Tá morrendo. Tá, teu cu. Ô, Gão, confio, Gão, confio. Acabou pra te ver, não? Ganhei uma caixa pelo jogador. Você, viado, acabou aí já? Aqui nós tá em campeonato. Os caras ganham uma, mas ganham outra, agora é revanche no final. Acabou a play aí já, caralho. O seu drone achou uma bomba. Acabei de falar, filho da puta. Eu não escutei. Escutei não, não. Falta muito. Vá até a localização da bomba e desativa. Falta 5 minutos. Olha, olha, olha ele correndo no meio. Não. Quem, moleque? Você. Caralho, eu baixei o microfone, tá na metade, velho. Não é com o inferno. Vai, ô, feitor. Você tem bunch? É bom da munição! O cara desofio, o cara desofio. A bomba foi localizada, prosseguir com desativação. Meu Deus. Pô, por que não deu assistência, meu irmão? Eu esqueci de usar o segundo jump, velho. Segundo, como custa. Que
incrementa no play? Quase. É de sacanagem, filho. Toma no teu cu. Caralho. Mas que filho de uma puta. Uma vaca do caralho. Dei na área, dei na área. Nossa, que passa. Passa. Aí, apatou. Aí, apatou. Acertou, hein? Olha o deck aí. Olha o filho de uma tenda. Tá jogando novo. Novo. Tá pelou, pelou forte. Só o fake deu certo. Nossa. Tem a área, as bombas protegidas. Eu vou trocar de controle, mas eu tô com os molhos, tô com tudo. Nossa, eu tô. Tirei nada. Eu vou na pós do jogo, qualquer coisa que você tiver. Os caras me vibram muito, cara. Vai lá. Beleza. Eu calculei errado. Eu achei que ela ia vir mais rápido, aí eu pulei antes. Tô na defesa. Que sono da sua. Tô falando tudo errado, velho. É o som dessa porra. Ah, o cara explode, mano. Frente do Libô, dois. Tô com ideia. O chapéuzinho. Quer te sacar o... Tem banho isso aqui. Olha que meu lá, pô. Que nem você tá, Gabi? 61. Tem qual? 45.
Agora é mais fácil passar de mim. Antes era difícil pra pôr. Antes era difícil pra galera. Eu tô nível 88. Beleza. Tô muito terno nessa porra. Toma. Que? Tem uma mina que chama Robertinha Play que tá me convidando pra jogar Call of Duty. Do nada. Do nada. É, Robertinha, vai, aceita, cara. Vai ser a Roberta. Robertão, sabe? Tá falando. Off do Infinity Warfare na sala pré-jogo. O cara nem tá puro. Quem tá na defesa, velho? Mas deu nem tempo ali. Mas foi cagado. Nossa, foi uma golaço, velho. Na defesa. Ah, merda. Nossa, que pessoal de Deus. Mas ele deve ter sido feito em meio, que ia fazer gol ponto. Olha lá. Ó. É, fazer do cu. O cara tem boost branco. Tem mais cu. Cara, é craque do rock. Não! Oi, eu tô só acreditando que eu tô começando a live. Caralho! Falta 5 mil pra me comprar um. A Indy gorda. Que gordo, que você é maluco. Acredito lá que eu vou ter que eu vou compartilhar com o Destran. Esses caras gostam de bater no outro, mano. Na moral, eu fico puto. Esse já não é puta. Golaço. Boa. O cara tá putão, hein, velho. Não foi! Ah,
Nossa, aquela hora tava indo. Falei de ver aquela coisa que tá ficando no meio, foi. Ela não vai nessa merda. Boa, tá bom. Ah, não. Nossa, velho, eu apertei pra dar porra do jump, tá vendo fora essa merda. Eu ia dar uma chapéuzinha nele. Toma. Nossa, o Gabriel levou uma batida agora, cara. Pô, esses caras só podem bater, mano, vai tomar no cu. Boa, os caras mesmo defendeu aqui. Tira, tira. Voltei. Vai, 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 vai. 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 Golaço! Oh, ia fazer o gol, velho. Ah, mas daí eu ia fazer o gol, só que isso ia dar puta pelo menos, tá ligado? Tomou uma quenga. Tô na defesa. Nossa, que som da porra, velho. Som também. Se eu fosse quieto, tá vendo? Som, meu irmão. Vai? Que? Vai que maldito de filha da puta. O cara me voou, velho. Vai tomar no cu, mano. Cruzando. Oh, agora, oh, eu só vou jogar agora pra ir pro alvo, só. Vou botar aquele pau, né? Tô na defesa. Beleza. Errei. Toma, filha da puta. Atravessas. Pronto, tá pro Zé Ruel que roda que ele tá. Vou entrar em cima e jogar os dois partidos. Também, vou entrar já. Então, galerinha, finalizar essa live por aqui. Vendeu bastante Rocket League e Rainbow Six. Agora, vamos ficar de zoeira aí, já e dormir também. É nóis, galerinha. Tamo junto. Deixa eu ir lá finalizar a live, meu irmão.